Olá, Builder! Seja bem-vindo à ferramenta Encurtador de URL. Eu sou Paula Bianca, sua Success Coach na Builderall, e quero te apresentar hoje a como encurtar URLs ou links longos para deixá-los mais atrativos e ainda a gerenciar e analisar os dados de cliques nesses links, seja pelos seus leads, pelos visitantes das suas páginas ou pelos seus clientes. Vamos lá? Bom, para acessarmos a ferramenta Encurtador de URL na Builderall, precisamos localizar no menu superior a opção Ferramentas. Dentro da área Essentials, procure pela opção URL Shortener, que em português é Encurtador de URL. Esta é a primeira tela que você verá ao realizar o acesso pela primeira vez na ferramenta. Aqui, nós encontramos no menu lateral duas opções, Dashboard e Nova URL Encurtada. Dashboard refere-se ao painel principal da ferramenta e é onde você verá todas as informações sobre os seus links encurtados e também a análise de tráfego e resultados. Já a opção Nova URL Encurtada é para você criar uma nova URL e ela faz o mesmo papel do que esse botão que você encontra aqui no meio da área do dashboard, Criar URL Encurtada. Então você pode escolher ou clicar direto aqui pelo dashboard ou clicar aqui pela opção do menu lateral. Eu vou clicar aqui na opção do dashboard, porque nós já vamos começar a criar a nossa URL encurtada. A primeira coisa que eu preciso definir para essa URL é o título. Então aqui no caso, eu vou encurtar um link de um material de marketing que eu tenho e eu quero disponibilizar para os meus clientes. Eu vou colocar aqui material de marketing. Certo. Esse é o título, eu posso colocar o tema desse material também, caso eu tenha vários materiais, mas qualquer coisa que me remeta a esta configuração que eu estou fazendo já facilita posteriormente a análise de dados. No próximo campo, URL longa, eu vou colar a URL que eu quero encurtar. No meu caso, eu adicionei todos esses materiais dentro de um drive. Esse link não é muito atrativo, ele é um link grande que contém todas as informações, né, que vinculam o redirecionamento desse link para a pasta determinada que eu criei dentro de um drive determinado, então eu quero encurtar ele para deixar ele mais atrativo aos meus clientes. Então eu vou colar aqui a URL longa que eu desejo alterar e você pode colar a URL que você desejar, ok? Não tem um limite em relação ao tamanho da URL que você pode colar aqui. E por fim, a customização do meu link. Então, o que é essa customização do meu link? É basicamente a parte final do meu link. O domínio, que é a parte principal do link, a Builderall disponibiliza a vocês como parte do seu link encurtado. E o que você precisa é criar a segunda parte do link, que é a referência do a que aquele link faz parte, ou o que é aquele link propriamente. Essa parte é muito importante, principalmente para quem irá clicar no link, e não tanto para você que irá fazer a análise depois, mas também é importante. Então aqui eu vou colocar um nome real, vou colocar materiais de marketing. Lembrando que como esse campo específico faz parte da minha URL, eu não posso ter espaço, ok? Então eu não posso deixar um espaço aqui, porque ele também não vai aceitar. Aqui tem um limite de 20 caracteres, então eu vou colocar materiais marketing. Ok, já estou contente, já coloquei a minha URL, o título da minha segmentação e a customização do meu link. Agora eu vou vir aqui e clicar na opção salvar para criar a sua URL encurtada. Pronto, aqui irá aparecer um pop-up dizendo que a minha URL encurtada foi criada com sucesso e agora vamos aprender as opções que nós temos vinculadas a essa URL. Primeiramente, aqui na parte superior do nosso dashboard, nós encontramos os dois domínios que a Builderall disponibiliza para serem URLs encurtadas. Então, nós temos o 1sh.co e o 1sh.in. Você pode usar ambos e basta clicar ou na opção 1sh.co ou na opção 1sh.in para alterar aqui na URL. Então, preste atenção, aqui está .in. E caso eu altere aqui, vira .co. Então você pode utilizar ambas e fica da sua preferência. Aqui ao lado nós temos a parte que nós identificamos os acessos nos últimos 7 dias, nos últimos 30 dias e os acessos desde que eu criei.
e onde que esse número é alterado, onde esse número é indicado, aqui na parte de acessos. Então, essa parte de segmentação de acessos entre 100, 7 e 30 dias é alterada aqui na opção de acessos, que contabiliza a quantidade de cliques que esse link teve, ou no total, ou nos últimos 7 ou 30 dias. Aqui nós temos novamente a opção Nova URL Encurtada, então você pode criar uma nova URL ou clicando neste botão e realizando todo o processo novamente, ou clicando aqui no menu lateral esquerdo na opção Nova URL Encurtada. Abaixo nós temos a opção Busca, onde você pode pesquisar pelo nome dado à sua URL. Por isso que é importante que você crie um nome real e baseado na sua ação de marketing dentro desse planejamento de encurtar essa URL. E por fim, nós temos as opções associadas propriamente ao link que eu criei. Primeiramente, nós temos a opção Editar, onde eu posso mudar os campos título, a URL e a customização do meu link. Mas lembrando que, quando você realiza essas alterações, caso você tenha disponibilizado esse link em qualquer canal, é preciso que você altere o link dentro desses canais, ok? Então se atente a quando você for realizar alterações nas suas URLs encurtadas já compartilhadas. Ao lado da opção Editar, nós temos a opção Visualizar. Clicando, eu acesso a página original do meu link, ou seja, a página que meus clientes, leads, visitantes da minha página verão ao acessar este link propriamente. Sintetizando, ele me leva à URL original. Retornando aqui ao nosso dashboard da área encurtador de URL, eu também tenho a opção relatório e nós já vamos analisá-la. Ao lado, você tem a opção copiar. E por fim, ao lado da opção copiar, nós temos a opção excluir para deletar permanentemente esta URL. Se atente ao aviso do pop-up e caso você tenha certeza que quer deletar permanentemente sem a opção de recuperar esse link, basta clicar na opção excluir. E lembre-se, fique atento caso você tenha compartilhado esta URL encurtada em algum lugar, pois não será mais possível acessá-la ao remover ela como uma URL encurtada. E agora nós podemos conhecer a opção relatório. É aqui que você irá acompanhar os acessos e o tráfego realizado dentro da sua URL encurtada. Mas antes, eu queria só indicar a vocês que aqui em acesso mudou o número. Antes, no começo desse vídeo, era zero. E agora nós temos dois acessos. Por quê? Porque eu acessei duas vezes esse link para realizar essa adaptação, essa alteração, na verdade, de informações. A atualização de informações, ela ocorre automaticamente no mesmo momento que é identificado um clique. Então, não tem um tempo de atualização, nem uma espera, por exemplo, de 24 horas que o sistema realiza essa atualização. É atualizado a cada momento que é identificado um novo clique na URL encurtada. Vindo aqui em relatório, então nós obtemos todos os dados necessários para fazer esse acompanhamento de tráfego. Aqui nós temos as opções sobre a nossa URL, as informações sobre a nossa URL, quando ela foi criada, o horário que ela foi criada, qual é a URL encurtada com a opção de copiar novamente e qual é a URL longa associada a essa URL encurtada e a opção também de copiar a URL original longa. Ao lado nós temos um gráfico do total de acessos realizados por horário. Então aqui, contando das 18 horas do dia anterior até as 18 horas do dia de hoje, nós tivemos dois acessos realizados a 1 hora da tarde, que é o horário que nós estamos apresentando para vocês esse overview e também o horário que eu realizei o acesso a essa URL encurtada. Abaixo, nós temos as informações de acessos nos últimos 7 dias, contando por dia da semana, e aqui o número sobe conforme a quantidade de acessos. Então, como foram realizados dois acessos, eu tenho que meu gráfico vai até o número 2, que foi realizado na quinta-feira. Então, aqui o gráfico subiu até 2 na quinta-feira, certo? E por último, nós temos os acessos nos últimos 30 dias e acesso no último ano. Então, contando todos os dias dos últimos 30 dias, até chegar hoje no dia 22 do 2,
os mesmos dois acessos contabilizados nos outros gráficos e também o acesso no último ano, então contando de fevereiro do ano passado até fevereiro deste ano, ele contabilizou a quantidade total de acessos. Então você consegue fazer uma análise extremamente minuciosa e detalhada de como o seu link está sendo visualizado pelos seus leads, visitantes ou clientes e a quantidade de retorno que você tem em cima dessa URL encurtada. Viu como é fácil, rápido e prático não apenas encurtar URLs longas, mas também realizar análise dos dados voltadas a essa URL para criar sempre estratégias de marketing de forma inteligente e aumentar as suas conversões? Tudo isso apenas com a ferramenta encurtador de URL da Builderall. E eu te convido a não apenas conhecer a nossa ferramenta, mas também a conhecer como é acessar um link encurtado pela nossa ferramenta. Você encontra aqui nos comentários desse vídeo no YouTube uma URL encurtada que dá acesso a um treinamento da equipe de Success Coaches para vocês. Então eu te convido a, depois desse vídeo, clicar aqui no link dos comentários, conhecer a nossa URL encurtada e também conhecer esse treinamento mais do que especial, falando sobre o tema branding. Não esqueça também de curtir esse vídeo e deixar o seu comentário. Eu me despeço de você aqui. Até a próxima, Builder!